Capitã Dunham, seu problema com o vulcão foi resolvido. Você acabou com ele. Eu não acredito. Incrível. Vou ordenar que o teleférico seja preparado agora. Você viu o vulcão? Achei que ele ia entrar em erupção. Nunca se sabe por essas bandas. Pode ser erupção, pode ser o arroto de um demônio. Ele entra, ele tem algo preocupante lá fora, mas não sabemos o que é. Divergente, queríamos que você tivesse vindo há meses. Agora temos uma chance de recuperar a montanha. Só me diz como operar o teleférico, capitã. Preciso levar meu cientista até aquela torre. Escuta, só um probleminha. O teleférico que controlamos não chega até a torre. Ele vai direto para o centro da base insurgente. Assim que chegar, eles vão atacar. Mas, se conseguir eliminar vários deles e recuperar o controle da torre de rádio para a gente, eu mando seu cientista. Parece um bom plano. Aí! Desculpa, não parece certo pedir que você faça isso sem ajuda, mas depois do que você fez no vulcão... Assim... Já está bem difícil para vocês. Eu consigo.
Fiquem em duplas e protejam a retaguarda. Vigiem todas as coordenadas marcadas com contato a cada hora. Meu equipamento. Espera. Ainda tem um probleminha. Tenho que eliminar uma base insurgente inteira primeiro. Ah, sim. Bom, não posso ajudar com isso. Tente não morrer.
teleférico!
algum tipo de texto.
Thank you.
lançando granada!
fazendo aqui?
Thunderbolt.